Olá pessoal, este é mais um GPS Entrevista. Eu sou Paula Santana e hoje eu trago uma entrevista interessantíssima com Márcia Fatureto, diretora pedagógica da Escola Montessori, um método muito antigo, porém inovador e ainda revolucionário. Sobre como criar e educar os nossos filhos na escola. Olá, Márcia, professora Márcia, muito bem-vinda ao nosso estúdio. Que prazer conversar com você. E eu quero começar com a primeira pergunta, que é aquela que todo mundo tem curiosidade: Quem foi Maria Montessori? Olá, boa tarde. É um prazer também estar aqui para falar um pouquinho do nosso trabalho, das escolas e principalmente hoje da escola Maria Montessori. É, Montessori foi uma uma grande estudiosa, né? E assim a primeira mulher médica na época dela em, em Chiavari, vale, na Itália. E, e ela era uma pessoa que gostava muito de observar as crianças e as crianças, principalmente, que tinham dificuldades de aprendizagem. E observando a dificuldade dessas crianças, ela começou a desenvolver alguns materiais bem específicos para que essas crianças pudessem aprender através desses materiais, que é o que nós chamamos hoje de materiais montessorianos. E esse, esses estudos vieram ao longo dos anos né? são mais de 100 anos né? desde, desde que ela iniciou tudo isso se mantiveram é, é, no mercado e ainda hoje eles são absolutamente utilizados. Né? Em Brasília, a escola foi inaugurada em 1970, então temos praticamente a escola nascida com a capital. E que escola é essa que é a, a doutora é, Montessori, Montessori criou? É uma escola que se preocupa muito em desenvolver a criança de maneira completa, de maneira integral. É uma grande, uma grande, um grande aspecto no desenvolvimento é, da escola Montessori é olhar a criança na sua individualidade. A criança ela é um ser completo que ela não tem só um aspecto de desenvolvimento, que é o aspecto cognitivo, mas ela também precisa se desenvolver de forma social, de forma emocional e, e a escola tem um olhar diferenciado para essa criança em todos esses aspectos. Então, as crianças têm necessidades diferentes. As crianças hoje não são mais é, como as crianças de 20, 30 anos atrás. Então, eles desejam muito uma escola onde eles possam aprender, aprender de uma forma significativa e aprender de uma forma integral. De ordem prática, aplicada em é, loco, na escola, é, que método é esse? é um método que tem um acervo para cada faixa etária de materiais montessorianos, são materiais de linguagem, materiais de matemática, materiais de, de vida prática, é, materiais de educação sensorial, com o objetivo, então, de atender a todas as áreas do conhecimento. Então uma criança hoje, desde um ano e meio de três anos de idade, eles já são capazes de desenvolver conceitos através do material que é um material concreto. Então é uma fase em que a criança precisa trabalhar com esse material para desenvolver então esses conceitos. Nós chamamos de é, vida prática um momento em que a criança está trabalhando com material real. Uhum. É, nós temos um canto na sala onde a sala é dividida em espaços. Um desses cantos, um desses espaços é um espaço para a criança então trabalhar com esse material real. Então lá nós temos uma tábua de passar-roupa, nós temos um tanque, nós temos a água realmente como ela é, não é uma figura. Então a criança trabalha com esse real para ela poder entender e dali abstrair um conceito. O que é um frio e o que é um quente? Então ela tem que ter na sala um, um, um objeto que ela, ao tocar, ela saiba, isso é quente, isso é frio. Então, partindo dessa prática, partindo dessa vivência, ela estabelece, então, os conceitos. E você acabou de dizer que é, as, as crianças, né? Elas mudaram muito de 20, 30 anos para cá. Obviamente, em função de, né, de, de desse processo natural da vida, e agora com né, tecnologia, inteligência artificial... É, e essas crianças, realmente, elas são muito diferentes da, da, do, de décadas passadas, nessa era de, de tecnologia? Elas são, sim. Elas são, assim, eu acho que as crianças hoje, elas têm uma necessidade muito voltada para o dinamismo, muito voltada para o fazer. É, elas são, são crianças que têm um, um pensamento e um desenvolvimento é, muito voltado para aquilo que elas entendem. Então hoje, a criança hoje, ela está dentro de uma escola, ela está aprendendo, mas ela precisa entender o que ela está aprendendo. Não basta só um professor trazer um conceito ou apresentar uma atividade que não tenha uma conexão com o real, que não tenha uma conexão é, do, que, do que isso vai me servir. Será que eu posso utilizar? Então, quando eu falo que uma criança organiza o ambiente da sala, a sala é organizada pelas próprias crianças, é porque significa que ela vai chegar em casa, ela também vai organizar, ela pode organizar o quarto, ela pode ajudar a família a organizar os ambientes da casa, porque dentro do, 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 do método existe também toda essa questão de ajudar a desenvolver a criança para que ela, na vida prática, na vida futura dela, ela, ela possa exercer todas essas funções. Então, o profe, como o, o professor, ele não está ele não ali tão somente como a entidade, né? ele se coloca ali, é parte do ambiente, como um, um, uma pessoa que primeiro observa antes de já é, entrar com é, aquela, aquele conteúdo, conteúdo mais massivo, por exemplo? É, o, o papel do professor no Método Montessori é relevante, porque, primeiro, como você bem disse, ele é um observador. Então, dentro de uma sala com 15, 20 alunos, ele precisa observar como cada uma dessa criança é, está trabalhando com esse material, porque cada uma tem o seu tempo, cada uma tem a sua forma de aprender. E ele então passa a ser o mediador entre esse trabalho da criança. E os conceitos que ele tem em seu planejamento, como proposta de ensino. Então, o professor ele tem esse papel de mediador, de observador e também daquele estimulador para a criança passar também para novos desafios. É, você falou de. Existe um tanque, enfim, a, a criança, ela, ela se coloca ali dentro de uma realidade que talvez ela não seja cobrada em casa ainda, ou que ela venha se sentir responsável né, bem mais tarde. É, isso faz parte dos pilares do, do método da doutora Maria Montessori? Perfeito. Então, nós temos é, três eixos que sustentam né, a metodologia, que são esses pilares que é primeiro o professor capacitado, né? O nosso professor ele precisa passar por um treinamento, ele precisa passar por essa capacitação, conhecer os materiais montessorianos, conhecer a proposta de trabalho. É, o segundo o segundo pilar é o material apropriado, esse material preparado, que é o que nós chamamos de uma sala é, que tenha material para atender a necessidade da criança. E o ambiente organizado é o terceiro pilar. Uhum. Então é uma sala onde você entra que ela está organizada e organizada pelas próprias crianças. Né? Quando a gente entra muitas vezes numa sala de aula é, a gente vê uma sala com poucos materiais, as crianças todas sentadas enfileiradas nas suas nas suas carteiras, nas suas cadeiras. E uma sala montessoriana ela é organizada de uma forma bem diferente. Porque ela tem os espaços é, é, separados por esses cantos, com propostas de trabalhos diferentes, porém de uma forma organizada. Então, o ambiente organizado e preparado para receber essa criança é extremamente importante. Então, quando ela chega, não existe uma filhinha, sala. a sala deve ser grande, então, né? deve ser um salão. E aí, não existe uma fila e elas chegam e elas, é, elas organizam ali a sala antes de começarem as atividades? É assim que funciona? É, ela chega na sala, ela já encontra a sala organizada, porque a turma que usou a sala anterior deixa a sala organizada. Então, ela encontra essa sala organizada e ela trabalha, ela movimenta dentro dessa sala, ela tira os materiais das estantes, dos espaços. E ela, então, o que nós chamamos de trabalho, né, ela desenvolve toda a atividade que é proposta para aquele dia e, quando ela termina, ela volta e organiza a sala novamente. Então, ela encontra a sala organizada, ela faz o seu trabalho, ela se movimenta por essa sala. E ela novamente deixa a sala organizada. Inclusive até se tiver algum papel que caiu no chão ou algum recorte que eles tenham que fazer, eles têm o cantinho com uma vassoura, com um paninho, é, sempre tem um, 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 um material com álcool ou com água. Então, assim, elas são, já, é, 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 ou elas são já orientadas e acabam que elas já absorvem isso como uma coisa natural. Então, se eu encontrei um ambiente organizado, eu devo deixar esse ambiente organizado e, principalmente, limpo. E, e elas não se opõem, porque em geral, num, né, num, numa escola é, tradicional, vamos dizer assim, é, talvez uma criança não tivesse ali uma iniciativa de, de fazer qualquer tipo de limpeza na sala. E nesse caso específico, elas, elas absorvem de uma maneira natural e se torna parte ali da, da rotina dela com com tranquilidade. É, eu quero dizer a você assim: que algumas crianças, quando chegam pela primeira vez, principalmente os maiores, eles ainda sentem que aquilo é algo não muito confortável, né? Mas eles vão percebendo com o tempo que é a questão da cooperação. Uhum. Eles se sentem todos cooperativos. Quando ele vê um colega pegando um pano para passar em cima da mesa, ou organizar a cadeira que está fora do lugar, ou pegar um tapetinho que ele acabou de usar, enrolar e guardar novamente, ele já também sente que ele pode também colaborar. Uhum. Então não é nada imposto, é algo que naturalmente o próprio grupo vai determinando. E, e a gente chama isso, então, de um ambiente colaborativo, é, é participativo, né? E, principalmente, um ambiente onde um ajuda o outro, uhum. que é muito importante dentro da metodologia. E, professora, os, o, o, os professores devem, então, é, estar muito bem preparados, né? Provavelmente você, é, a, a escola deve. É, é, permitir que ele tenha uma série de outras é, é, expertises para conseguir lidar com é, esse fator de, educacional também, que em tese deveria vir de casa, mas a escola acaba absorvendo né, dentro, do, dentro, é, dentro do método. É, há uma preocupação muito grande é, da direção da escola, da mantenedora, em, em, em dar capacitação aos professores. Então, há um grande investimento nessa formação. Nós fazemos é, dois treinamentos por ano, é, semestralmente, uhum. fora o, os cursos e congressos é, montessorianos que tem pelo Brasil e, às vezes, até fora do Brasil, em que a gente sempre manda representantes para trazer essa, essas, essas experiências e, principalmente, aquilo que tem de inovador. Uhum. Porque, como você bem disse no início. É uma metodologia centenária, com mais de 100 anos, mas que é muito atual e que nós precisamos também atualizar o método de acordo com a necessidade uhum. da criança nos, nos dias de hoje. Uhum. Né? Porque nós não estamos tratando de crianças do passado, nós estamos falando das necessidades atuais. E falando em necessidades atuais, é, a escola trouxe a casa Thomas Jefferson né, para dentro. É, da sala de aula. Como funciona, a, o, o, a é, dentro da metodologia, a inserção da, da língua inglesa? É, hoje, assim, nós sabemos que o mundo está evoluindo muito rápido, né? As coisas estão acontecendo, assim, e as informações chegam para as crianças também de uma forma muito rápida. E a escola, ela também vem se atualizando em relação a essas novas necessidades. Então, a Casa Thomas Jefferson, assim como outros projetos que nós trouxemos para a escola, a parte tecnológica, é, ela foi muito bem-vinda pelas crianças como uma necessidade, uhum. né? Então hoje há uma grande necessidade de você é, ter posse de um de uma segunda língua, Sim. né? Então é muito importante. Hoje as crianças têm muita facilidade para aprender uma segunda língua e gostam muito. E essa parceria com a Casa Thomas Jefferson, que é uma casa de referência, né? É, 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 em Brasília é nossa parceira já há algum tempo. E, e nós temos assim colhido bons resultados é, tanto por parte dos professores quanto por parte das crianças e das famílias que gostam muito dessa parceria e funciona a partir de qual idade a partir de três anos nós já temos esse primeiro contato então com a língua e através de, de cards, através de imagens, através da oralidade. É, então, é um primeiro contato, assim, de uma forma muito lúdica, uhum. em que as crianças, então, já vão começando a se apropriar dessa segunda língua. E você falou de, também né, do, de, da implementação da tecnologia, inevitável nos tempos atuais e aí a gente pode falar de todos os outros projetos da escola, né? Tem o Mind Makers, tem a feira literária, tem a educação financeira que deve ser uma coisa fantástica. Você começar desde cedinho. Precisa. Outra coisa que eu achei genial também o professor por um dia. Então tudo isso vai compondo, né, a rotina da criança. Mas me fala um pouco dessa, desses projetos paralelos. É, esses projetos eles é, hoje eles eles integram a rotina montessoriana como uma necessidade e como parte do desenvolvimento da criança e são recursos que nós utilizamos é, também para enriquecer o aprendizado o aprendizado hoje ele tem que passar por, por, por outros recursos, ele também tem que oferecer para a criança outras possibilidades. Então, o Mindmaker Maker é, é o desenvolvimento computacional. Uhum. Então, desenvolve muito essa lógica, esse pensamento hoje, em que as crianças têm muito rápido. Né? Então, contribui muito na organização desse pensamento. Uhum. As nossas feiras, a Feira Literária, a Feira de Ciências, é, o projeto do, de Professor por um Dia, são também projetos. Em que, que as crianças é, desenvolvem a prática da pesquisa, a prática do trazer o novo, aquilo que tem de novo no mercado, aquilo que tem de novo é, na casa deles ou aonde eles encontram, eles trazem para a escola e isso é compartilhado, é socializado e se transforma também hum. em aprendizado. E eles certamente devem adorar, né? Esse momentinho. Imagina ser professor por um dia, que maravilhoso que deve ser. Deve ser como no nosso tempo, quando a professora deixava a gente fazer a chamada ou apagar o quadro, né? perfeitamente e as crianças assim se sentem empoderados né parece que é um momento que você dá a elas assim esse poder olha eu hoje posso ser a professora né hoje eu posso ser a pessoa que vai organizar tudo que está acontecendo aqui dentro e eles fazem isso de uma forma assim muito segura e muito prazerosa que eu acho que é o mais importante é, eles devem adorar e você a gente falando de, nova, de novas tecnologias é, hoje as crianças têm uma dificuldade muito grande né, em se concentrar, em manter o um, um foco. Né? Aqui na redação, a gente está sempre fazendo matérias sobre, sobre isso, né? mil estudos e artigos estão sempre chegando. O que, que você tem a dizer sobre essa geração que tem essa dificuldade? É, eu acho que hoje, com, com o avanço é, da tecnologia e com tantas informações que as nossas crianças recebem, às vezes a gente se depara com essa dificuldade ainda, mas nós temos também atividades e recursos é, para trazer essa atenção e essa concentração para a sala de aula. Uhum. Então, nós temos algumas crianças que sentem essa dificuldade, é, a nossa escola é uma escola inclusiva, então ela tem atividades específicas para a necessidade de cada criança então uma criança com mais dificuldade de atenção com, com mais dificuldade de concentração é, há algumas propostas diferenciadas para essas crianças uhum. para que elas também desenvolvam ainda mais todos esses elementos que são importantes para a aprendizagem e no método tem a, a linguagem né, é um fator de extrema relevância, mas também vocês dão muita atenção à matemática. Por quê? É, não que a gente dê uma atenção maior à matemática, é porque a matemática, por ela ser uma área é, assim é, da razão, uma área em que as crianças podem é, quantificar, né? nós temos muitos materiais, a doutora Montessori, ela começou na, a sua criação, ela começou pelos materiais de matemática... Então, é um acervo muito grande, é, há uma riqueza muito grande de materiais de matemática. Mas a linguagem, ela é tão importante quanto, uhum. né? Assim como a área cósmica, que é a nós temos a educação cósmica dentro da escola, que ela, então, ela concentra história, geografia e ciências. E que a gente trabalha muito o meio ambiente, que a gente fala muito da preservação da natureza, onde a gente fala muito de cuidar Desse natural, porque uhum. é o nosso mundo, é a nossa casa. Então, nós temos dois grandes laboratórios dentro da escola, que são os laboratórios de educação cósmica, em que também há uma grande valorização é, da questão então dos elementos naturais hoje como elementares na nossa vida. E na escola é, tem um, é, um tem um zoológico, tem animais lá dentro, tem, parquinho, tem carrossel, tem um trenzinho, o que mais tem nessa escola maravilhosa? É, a nossa escola é privilegiada em termos assim de espaço físico. E Frei Lamberto, que foi o fundador da escola em 1970, trouxe o carrossel da Holanda, então é um carrossel realmente assim genial, maravilhoso e encantador e, e ele funciona e nós temos também um trenzinho que anda dentro da escola, passa por meio das salas de aula na área externa, né? Temos os castelos e toda essa área ela também foi pensada para a criança trabalhar e desenvolver também novos conceitos. Então, nós temos os viveiros né, dos animais, tudo é, autorizado e acompanhado pelo IBAMA, é, para que as crianças possam, então, é, vivenciar esse ambiente na, na, na realidade. Tá? Então, eles cuidam dos animais, eles sabem é, por que, que ele está ali, ele não está ali preso, mas ele está ali numa condição. É, de ajuda na, na formação e no aprendizado das crianças, e tudo com, com muito cuidado. Mas isso aí é real, é verdadeiro. <laughs> Deve ser uma alegria para esses meninos, né? Quando passa o um trenzinho no meio da sala. Sim, <laughs> sim, sim. É, e vocês também têm, é, vocês investem muito, obviamente, na parte emocional, na parte intelectual, cultural, mas também na parte espiritual. Como, como é isso? É, são valores que hoje agregam né, e são elementares na formação de um ser e isso não é tão atual assim. Eu acho que nos dias de hoje as escolas estão se atentando mais para essas questões, mas é, você trabalhar a criança de uma forma integral é, quer dizer que você também tem que ter um olhar. Para, para os sentimentos dessa criança, e para a espiritualidade dessa criança. Então, nós temos uma capela dentro da escola, onde as crianças também podem ir fazer as suas orações e, e a gente chama assim de um momento de conversar com o papai do céu, de, de dizer a ele o, o quanto tudo é bom e também pedir a ele aquilo que você ainda não dá conta de fazer. Uhum. Então, é uma escola que, que cuida muito é, das relações, eu acho que você saber Resolver conflito, você saber resolver problema, também é uma habilidade que precisa ser desenvolvida na infância. Uhum. Né? Então nós temos projetos também, o serviço de orientação educacional e o serviço de psicologia escolar tem um projeto aonde é, desenvolve todos esses, todas essas habilidades, todas essas dificuldades, não só das crianças como também dos professores e das famílias, que nós também trabalhamos de uma forma bem integrada. E a, a escola cristã, de certo modo, está sendo mais demandada. Existem pais querendo um pouco mais de assistência a partir desses valores é, que, que a escola é, aplica, muito em função desse mundo mais, mais maluco. Maluco que a gente tem vivido agora, né? E muitas vezes os pais estão procurando não só um ensino, mas também alguém que ajude um pouco nesses códigos de ética, né? Na implementação de valores que não necessariamente mais tão somente os pais têm conseguido com seus filhos. Perfeito. E, e assim, isso é real. Nós. Nós temos muitas famílias que buscam a escola e a primeira coisa que eles perguntam é: vocês trabalham os valores da família, né? E a gente sempre até pergunta: olha, é, os valores da, da família eles pertencem à família, mas a escola também ela comunga desses valores uhum. e ela compartilha desses valores. Então, valores como é, responsabilidade, respeito ao outro, é, diversidade, saber conviver com o diferente, isso é, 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 é tudo que a gente necessita é, para uma boa convivência. Né? Então, nas relações, você precisa saber respeitar a opinião do outro, a ideia do outro, mas sempre dizendo assim: olha, eu tenho a minha opinião, o outro tem a dele. E nós podemos juntos nos ajudarmos. Uhum. Eu acho que é, é muito no sentido assim de valores que, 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 que são oferecidos com o propósito de um ajudar o, ao outro. E uma coisa muito interessante também que eu estava lendo sobre a escola é o autocuidado e a autocorreção. Né? São, são dois itens que vocês estão o tempo inteiro trabalhando lá dentro, né? Perfeitamente. É, o autocuidado a gente trabalha muito como o um, um princípio da autonomia e da independência. Então, a criança desde pequena, ela sempre é, é, ela pode se cuidar, ela pode se ajudar e, principalmente, é, cuidar dela é cuidar do outro também. Então, isso é muito importante. Né? É nesse sentido que a gente sempre aborda: olha, você cuida de você, mas não esquece que você também tem um outro para você cuidar. Né? Então, isso é muito importante. E, e essa questão do coletivo: é, se você não está bem, você não tem como é, ajudar no coletivo. Então, é um trabalho é, muito integrado que parte do eu, mas com o objetivo do coletivo. E professora, o, a escola montessoriana, ela começa no maternal Sim. e vai até qual idade? É, hoje a escola, ela tá, nós estamos ampliando o fundamental, então hoje nós temos até o oitavo ano, né, e para 2024, e chegaremos até o nono ano em 2025. E assim, não há, não há limite para uma escola montessoriana, uhum. acho que os princípios, quando eles são bem trabalhados, desde a sua base, a criança, o aluno, o adolescente, ele leva esses princípios para onde ele estiver, porque são princípios de vida. Né? Montessori sempre falou é, sobre você ter uma escola onde você desenvolve princípios que são acadêmicos, mas que te prepara para a vida, para o mundo. Maravilhoso, né? E ela foi uma das primeiras mulheres, né, a estudar medicina na época dela. E o que é mais incrível é que ela o método que ela implementou conseguiu atravessar esses anos todos e ainda hoje tem um êxito tão grande né eu fico encantada com, com esse método tenho vários pais que tiveram seus seus filhos é, estudando lá ao longo da vida e que hoje são são grandes homens Eu quero muito agradecer a sua presença aqui a sua explicação Foi maravilhoso porque a gente conseguiu conhecer um pouco mais, Sobre o método, sobre essa mulher maravilhosa, sobre a própria escola. E eu espero que vocês continuem formando grandes cidadão, cidadãos, pessoas que possam de verdade melhorar o nosso mundo daqui por diante. Obrigada. E assim, acho que os pais que quiserem conhecer, as famílias, né, venham nos visitar, será um grande prazer. Nós estamos ali na 913 Sul e, e eu acho que. É, falar sobre a escola Montessori não é a mesma coisa de você estar no espaço e conhecer um pouco assim mais detalhadamente do que nós estamos conversando aqui. Tá bom? Muito obrigada. Obrigada também. Fica aqui, pessoal, o convite para ir até, a ir até a escola e conhecer esse método fantástico desta médica Maria Montessori, que fundou um método inovador já em sua época e que hoje amplamente aplicado a todos os pais que querem comungar com a escola dos mesmos valores éticos e cristãos na formação do seu filho Eu sou Paula Santana e este foi mais um GPS entrevista Até a próxima!